Bola, o Caco pisando na área. A bola vai vindo Cristiano de cabeça! Quem é que tá aqui? Fala aí, queridos gurias, massa do YouTube, quem fala o Binho, estamos aqui em mais um vídeo de Pro Evolution Soccer 2018, que vai com a nossa série de Master League com o time do Manchester United. E é isso aí, mano, vamos tentar aqui trazer a Champions League e tornar o Manchester grande. Nessa janela de transferência, a gente conseguiu convencer o Cristiano Ronaldo, que a gente tinha uma proposta aqui para trazer ele pro nosso time, para ele finalizar a carreira dele aí, que já tá com 30 e poucos anos, já ganhou tudo no Real Madrid, acabou de ganhar o Mundial de Clubes também aí em cima do Grêmio. Então ele decidiu sair do Real Madrid depois de, acho que 6 anos, sei lá, acho que 6, 7 anos, não sei, já faz tempo que o Cristiano tá lá, então. E voltar pro Manchester pra finalizar aí mais uns 2, 3 anos de carreira aqui e acabar com a carreira dele, que foi brilhante aí, né? Bom, se você não tá inscrito no canal, se inscreve aí embaixo, clica no botão vermelho, clica no sininho que aparecer pra você receber o vídeo toda às 9 horas da manhã no seu celular e também deixa seu like, né, gurizada? O último vídeo passou de mais de 3.700 likes, então, mano, 3.600, eu já perdi até a conta, mano. Mas passou de 3.000 likes lá. Então essa metinha tá excelente, gurizada. Vamos que vamos pro vídeo de hoje. Muito importante aqui, a gente tá com um timaço, né? Mas não é fácil, né? Porque a gente tá jogando no nível máximo aqui. Hoje a gente vai enfrentar o Chelsea e aqui os jogadores, o Pogba não tá muito bem. Então vamos aqui com o Mkhitaryan. A gente vai jogar aqui com dois meio atacantes hoje. E vamos ver o que vai dar aqui contra o Chelsea. O Rashford também tá pra cima. Eu vou deixar ele e o Martial entrar no segundo tempo, que eles são velozes e entram na correria. Vamos lá, hein? Contra o Chelsea hoje. Quero ver se a gente vai conseguir vencer aqui. Olha aí, Marco Asensio, camisa 13 aí. Não sei se é uma camisa boa pro Asensio, cara. Mas agora já acabou a janela de transferência. A gente espera muito dele que ele ajude aqui, junto com o Cristiano Ronaldo também. Ó, por cima no Morata, dominou, bateu o De Gea. Boa, De Gea já, primeira defesa aqui dele. Goleiraço, né, mano? Ó, sobrou no Morata de novo, boa. Ajeitou o Cristiano Ronaldo. Ó o Mkhitaryan. Ó o Ibra passando em cima. O lançamento, Ibrahimovic vai pegar de primeira. Goleirão pegou. Não, pode dar bobeira não aqui com esse time aqui. Ibrahimovic tem uma lentidão ali no meio, mas tá representando. Cristiano Ronaldo cobrando escanteio. É um desperdício, né? Vamos pôr o Asensio aqui. Partiu o Marco Asensio na cobrança. Quem vai vir? Ibrahimovic! Olha aí, a bola no Ibrahimovic. Já puxou por cima, tentou. Bola vai vindo, Cristiano Ronaldo chutou, a bola vem sobrando ainda no Valencia. Velocidade, Valencia, em cruzamento. Vamos, cabeçada do Lukaku. Meu Deus, três centroavantes monstruosos. Que time é esse do United, cara? Ibrahimovic já segurou. Abriu no Lukaku. Olha o Ibra na frente. Ibrahimovic! Quem segura o Ibra, velho? Olha o toque ali. Ibrahimovic segurou. Os caras vieram em cima da marcação. Passaram seco. Dois botes. Olha o passo do Lukaku, o Ibra completou ali sozinho no meio do gol. Mano, é muito forte esse ataque aqui, hein? Muito forte. Perdeu. Boa! Gol! E é do Chelsea, Morata, velho. Olha o gol que a gente tomou, cara. Inacreditável. 10 oportunidades pra matar a bola. Primeiro, errou. Cabeceia, a bola sobrou, a bola era nossa ali, o cara vacilou, o De Gea também não esperava. Morata inteligente, mano, se aproveitou, velho. No lenda, pode vacilar. Deu um vacilo, os caras vêm pra cima, velho. O William, cruzamento, Morata é perigoso, a bola vem sobrando, a batida, tira a bola daí, quase a virada do Chelsea. Jogaço aqui na Premier League, aqui não tem time besta não, cara. É um mais forte que o outro aqui. 1-1 tá de bom tamanho também. Boa, Ibra, boa, Ibra. Um Asensio, vamos, Asensio. Vai carregando, Asensio. Olha só, segurando embaixo. Puxou o Asensio, vai pintar o golaço. Bateu pro gol. Pegou o Courtois. A minha partida, Marco Asensio. Cruzamento muito fechado ali. Esse é o Courtois. Boa, Asensio no Lukaku. Vai pela ponta. Já vai abrir aqui no meio. Aí você quebra, hein, mano. Aí quebra o ataque todo, velho. Bom, vou tirar o Asensio. O Asensio não jogou bem esse jogo. Eu vou colocar o Ander Herrera aqui. No lugar do Lukaku, colocar o Rashford. Grande passe. Ó, embaixo. Isso, vamos. O cruzamento, vamos chegar. Rashford, Courtois, que defesa.
Inacreditável, cara. Vamos ver passando por todo mundo. Olha a inteligência artificial desse jogo, né? A bola tá vindo pra gente, aperta o botão, o cara não seleciona, velho. É isso aí, 1-1. Jogaço aqui contra o Chelsea, não é fácil, cara. Premier League, velho, no nível máximo. Não é, a gente não tá jogando contra o Estrasburgo, não, né, velho? Bom, jogaço, a gente tá aí, ó. 11 pontos. É, pra quem achou que ia ser fácil, a série, ah, trouxe o Cristiano Ronaldo, vai ganhar tudo agora. Aham. Mano, o Pogba tá doente, velho. Tá pra baixo de novo. Vou com o Mkhitaryan mais uma vez. O Shaw também não tá muito bem. Vamos com o Rojo aqui. Valência também não. Vou jogar com o Smalling. O Smalling até funciona de lateral, mas vou jogar com um zagueiro ali. Bora, hein? Mais um jogo aí. E Champions League agora. Lembrando que a gente perdeu pro Barcelona já. Na Champions, velho. Eita, os uniformes tá tudo igual, cara. Ah, não. Tá vermelho e azul. Eu cliquei lá só o meu jogador no meu uniformes, mas aí beleza. Dá pra jogar assim tranquilo. Ó, Cristiano, ó, Ibra. Ó, isso. Já abriu no Lukaku. É só fazer, Lukaku. Enche o pé. Isso, o goleirão pegou, mano. Inacreditável, cara. Vamos lá, Asensio aqui na cobrança, né, velho? Partiu, marca o Asensio, a bola vai vindo. Sobrou, bate de primeira. Partiu o Asensio de novo. A bola vem por trás, Ibrahimovic. Nossa, de novo. Não. Olha no meio. Girou, ajeitou no caco. Toma! Lukaku, monstro demais mesmo. Ah, brigaria a bola sambando pra lá e pra cá. Olha o toque ali no meio. O Ibra não foi forminha, como sempre. Ajeitou, fez o pivô. O Lukaku encheu ali no canto rasteirinho, hein? 1-0. A bola passou! Gol do Basel. Eu ia tentar até defender manualmente. Vocês perceberam como é. Olha só, passou certinho. O cara foi cabecear. Aí meu filho. Ó, eu fui pra um lado achando que o cara ia bater com curva, o cara bateu nesse lado. 1-1. Tá difícil aqui, hein, mano. Como vocês falaram, o Manchester United não tem bons zagueiros. O sistema defensivo não é tão bom assim. Então a gente vai ter que investir aí ano que vem na zaga, cara. Senão a gente vai tomar essas bolas aqui direto. Cara. Opa, passo no Ibra. Girou. Segurou. Olha o Lukaku. Ah, aí também não, né, Ibra? Aí também não, né, mano? Forçar demais, né, velho? Olha o Lukaku mandando o Ibra. Ó, lá em cima. Boa, Ibra. Fez um passe melhorzinho. A bola vai vir cruzada do Asensio. Meu Deus do céu, velho. Isso foi um cruzamento, Asensio. Tá ruim, hein, cara. Partiu o Asensio no cruzamento. A bola vai vindo. Toque do Lukaku ali, tentou. Bola sobrar aqui no Valência. Vamos. Valência não, que o Valência não tá jogando, né? Bola por cima, boa no Lukaku. A bola vai sobrando o Cristiano! Impedido! Que é isso, juizão? Cristiano dá um ataque ali de nervos. Tem um ataque de nervos, a bola foi passando. Nem foi toque nosso, foi toque do zagueiro. Bom, vou ter que colocar o Rashford aqui. Vou colocar no lugar do Ibra, hein, mano. E o Ander Herrera no lugar do Mkhitaryan aqui. Tentar dar uma velocidade ali no meio. Cristiano, olha o passe! Ah, não, velho. Olha o gol que o cara me pede, Rashford. Caraca, mano. É isso aí, velho. Mais um empate aqui. Difícil, mano. Difícil, difícil, cara. O nosso grupo, a gente tá em... Olha só isso, cara. Barcelona em primeiro, Milan em segundo, a gente tá em terceiro. Empatou com o Basel, a gente vai ter que ganhar do Milan agora e do próximo, hein? Bom, a gente recebeu proposta aqui para esse goleiro novo, o Joel Castro, proposta acima do valor dele. Eu já vou aceitar, é logo, velho. Pra gente liberar dinheiro, que a gente vai precisar pelo menos trazer um zagueiro bom aí na próxima janela de transferência. Talvez um lateral esquerdo, como vocês falaram, e mais um volante aqui, ó. O Smalling joga de volante, mas não fica muito bom, não. O Ander Herrera hoje, Valência, também não tá jogando tão bem assim. Vou jogar com o Smalling de novo aqui. Bora, hein? Mais um jogo aqui nesse episódio. É isso aí, gurizada. Vamos que vamos. Tentar vencer. Dois empates já. Mas essa aqui a gente vai
calibrar mais o pé em alguns lances. Here we have Manchester against West Bromwich. I'm Peter Drury, but there was too much flesh and bone in his path. Bora, Lukaku, bora, vai levando, velho, vai levando, se não vier ninguém, vai levando, cara, vai levando e bate pro gol. Ih, demorou demais, a bola vai sobrando o Cristiano. Olha isso, velho, vamos pro Pogba. Tá impedido João Ibra? Tá não? Bateu pro gol! Gol, Ibrahimovic! Bom, juiz não deu impedimento, velho, então tá tudo certo, velho. Era pra bater o Lukaku, tocou no limite, o Cristiano foi pra bola que não foi. A bola sobrou, tocou no Pogba. Ah, tinha um zagueiro aqui, aqui atrás, na direita, dando condições, velho. Eu achei que o Ibra tava bem impedido, mas tá aí, 1-0. Boa ajeitada aí, bro. Vai, Cristiano, lá na frente no Lukaku. Isso, aqui ele ganha na força e na velocidade. E vai levando, tirou mais um. Quase pintou o golaço do Lukaku ali. Vai partir Pogba no cruzamento, a bola vai vindo, Asensio. A bola vem sobrando ainda. Olha a roubada, tocou no Cristiano! A paulada aí. Boa, Lukaku, qual que ele na área, a bola vai vindo, Cristiano de cabeça! Quem é que tá aqui? É o homem, velho. O homem bota a bola pra dentro, velho. Que gol, velho. Tocou nele, caixa. É caixa, de cabeça então, o cara pula lá no céu. Aí nem precisou, só antecipou o zagueiro estourando ali. 1-0, ou 2-0, um gol de Cristiano Ronaldo. Vamos pro Valência, que o Valência é rápido, mas ele não tem corpo. Olha só. Ai, que loucura, velho. O cara chutou sozinho. É gol. Meu Deus, olha lá, mano. Eu ia deixar sair, o cara foi todo de jeito, foi de qualquer jeito, o cara escorou. E aí, o DG tentou ainda, foi fora da zaga, do goleiro, de todo mundo ali. Cruzamento, tira essa bola daí, DG, olha só, mano. O cara tá com a cabeça na bola, ficou só olhando. Levou o Shaw, tocou no Ronaldo, tentou tocar no Shaw, voltou de novo, vamos, vamos, Shaw. Precisa de um lateral esquerdo e melhor, cara. Bom passe, Cristiano. Já tocou no Ibra. Segurou o Ibra. Passou o Shaw, passou o Cristiano. Vai cruzar no Lukaku. Mandou a trivela. Bola vem sobrando no Cristiano ainda. Ih, o Pogba entrou na frente ali. Cristiano. Bola vem sobrando. Vamos, vamos, vamos. Olha o contra-ataque dos caras sozinho. Vamos, vamos, vamos. Tem que pegar. Tem que pegar. Tem que pegar. DG! Meu Deus do céu, eu vou infartar nessa Premier, cara. É muito difícil aqui, mano. Dá muita emoção, velho. Quem disse que seria fácil? Mano, pode rever os seus conceitos aí. A bola vai sobrando. Olha o cruzamento. Vamos, DG. É boa. Marcel bem. Aí o Lukaku já tocou. Ó, ó, o Ibra na frente. O Ibra nem é jogador de velocidade, né? Tem que deixar o Cristiano como pivô de contra-ataque depois. Vai levando o Lukaku. Já tirou mais um. Bate pro gol, Lukaku. A bola vai sobrando no Ibrahimovic ali. Eu, às vezes eu penso em jogar com o Chris centralizado ali, velho. Por causa da velocidade. Vou jogar o Marshall. E vou colocar o Rashford aqui. O Marshall joga CA. O Rashford joga de ponta esquerda. Não, ao contrário, né? O Marshall ponta esquerda e o Rashford centroavante. Tirar o Asensio e colocar o Mkhitaryan aqui. Rashford, tá novão, tá novão. O zagueiro dos caras já tá cansado. Vai levando, Rashford, vai levando. Vai levando, vai levando. Cruzamento, a bola vem... É isso aí, 2-1. Chorado, hein? Chorado, chorado, mas vencemos aqui. Boa, mano. Bom, vencemos aí, o Manchester City também venceu. O Tottenham empatou ali, como é que tá? O Leicester venceu. Chelsea também, e a gente tá ali embolado ali, 14, 14, 15, 6, é, Premier vai assim até o final, mano. Um problema aí, hein, Cristiano Ronaldo caiu ali pra 93, entre aspas, né, vou jogar com o Smalling aqui de zagueiro também, aqui pelo lado. Ela não tá tão bem, e vamos assim então, FA Cup aqui, hein, Copa da Itália. Bora, hein, contra o Birmingham, alguma coisa, Siri aí, olha aí o time do Manchester United, abraçado aí.
Vamos aí, mano, fazer aquela corrente. Imagina só, velho, um time desse na vida real. Pogba, Ibrahimovic e Cristiano no mesmo time. Não sei se ia dar certo isso aqui não, hein, velho. Ia dar uma brigada do caramba. Muito ego aqui, velho. Olha o Ibra, tocou no Cristiano. Impedido. Cristiano sabe o que aconteceu, a bola passou ali. Tava impedido. Olha a bola no Ibra, já tocou embaixo, o Lukaku dominou, é gol, é gol, é gol! Boa, Lukaku! Chuta igual a mula, meu Deus do céu, cara. Ó, vem embaixo, pegamos ali, ó, o lateral tinha avançado pra atacar, deixou ali aberto, o Lukaku chegou, encheu o pé sem chance pro goleirão, 1-0. Sim, vamos de Gea, tava impedido ali. Ah, é, os caras estão na banheira, velho. Vou ajeitar o Ibra aqui no Lukaku. É só mandar no Ibra. O Ibra tem 2 metros, ganha quase todas as bolas. Aí o Lukaku já tocou embaixo. Olha o jogo bonito, cruzamento. Ibrahimovic tentou chegar ali. Vamos sobrar no Asensio. Que domínio do Asensio, hein, cara? Já mandou no Pogba. Vamos, Pogba. Ó, aí, isso, cara. Muito, excelente, cara, o que você fez. Olha o contra-ataque. Luke Shaw, já levou, Cristiano, já tocou no Ibra, já vai dominar, girando, tentou bater ali, já foi por cima do Pogba, Ibrahimovic chutou, que lance bonito, hein? Valência levou pra ponta, ninguém marcou, Cristiano é gol, empurraram o Ibra ali, mano, sobrou no Pogba! A torcida levanta, o Manchester United vai jogar um futebol bonito, hein? Daqui umas 4, 5 partidas quando o Team Spirit chegar em 90 e pouco. Cruzamento, vamos no Lukaku, você é alto, cabeceou bem. Boa, Matic, ganhou. Olha o passe no Lukaku, embaixo de novo. Vai ganhar na velocidade, vai fazer o cruzamento, a bola vai vindo no Ibra. Ajeitamos ele no Cristiano, cara. A bola sobrou, Asensio chutou o goleirão. Foi, só foi, né? Bola sobrando, toque de cabeça. DG aí no contrapé, escorregando na chuva ainda. Vamos embaixo no Lukaku. Vamos, Ibra, vamos, Ibra. Tocar na frente, Ibra, tocar na frente, cara. Olha o Lukaku passando no meio, tocou no Ibra de novo. Girou o Ibra, vai tentar buscar o Cristiano. Ajeitou no Pogba, a bola vem sobrando ainda. Bola é nossa, hein? Olha o Ibra. Gira e bate, mano, gira e bate. E essa falta aí, quem é que vai bater essa falta, hein, mano? Deixa eu ver aqui. Pô, tinha que ser um canhoto. O melhor canhoto que a gente tem aqui é o Asensio. Então vamos bater com o Asensio, né? Representa a parada aí, Asensio. Representa a parada aí, a bola bateu ali um pouquinho mais alto, velho. Saiu o Pogba, vai entrar o Ander Herrera aqui. Coloquei só o Rashford ali na frente para dar velocidade, hein. Olha os caras perdendo a bola. Cristiano segurou, vai bater o gol, demorou. E os caras estão no full ataque por quê? Porque é fake cup, cara. Perdeu, tá fora. Perdeu, tá eliminado, mano. A bola por cima no Cristiano, vai tentar ajeitar. Ajeitou mal ali a bola de direita. Vamos, Lukaku, vamos, Lukaku. Você é rápido, velho. Você é rápido, hein? Rápido e forte, o cruzamento vem no Cristiano. É isso aí, hein? Ganhamos aqui apertado, mas ganhamos, cara. O importante é vencer, né, não? Apertado, apertado. Gol de Ibrahimovic. Bom, passamos aí pela primeira fase da FA Cup. E a gente vai enfrentar quem agora? A gente vai enfrentar agora o Watford. Então, boa. Times mais fraquinhos no começo. Vamos lá, hein? Champions League aqui contra o todo-poderoso Milan. Que já foi todo-poderoso e hoje não tá tão poderoso assim. Vamos ver se a gente consegue um bom resultado aqui, hein? E, de fato, a gente suba aí. Porque se perder aqui, cara, provavelmente a gente nem se classifique para a próxima fase da Champions. Vai ser muito difícil, cara. Valência, abriu. Já tocou no Pogba, que já vai fazer o cruzamento. E Ibrahimovic! Que defesa do goleirão, hein? Olha quem tá jogando aqui no Milan. O Walcott. Nossa, deixou o cara no chão, velho. Aí vem Çalhanoğlu, ali pela ponta. Cruzamento, dominou. Meu Deus, por que o cara não chutou pro gol? Olha as ideias. Na hora que ele dominou, era só bater pro gol, cara. Ainda bem que ele não bateu, né? Olha os caras errando a bola rebatida.
Vamos, Cristiano, tocou no Ibra na frente, puxou Ibrahimovic pra fora. Olha o passe, abriu embaixo, Cristiano segurou. Segurou de uma forma estranha ali, não? Muito! Pegaram o Cristiano ali na ponta do campo. Agora vai partir o Lukaku na cobrança, a bola vai vir no Pogba, tentou chegar, a bola vai sobrando. Nossa, ainda, vamos, Asensio, acorda, Asensio. O Cristiano já mandou aqui no Lukaku. Lukaku não, tchau, né? Confundindo um cara loiro com um cara negro, velho. Pogba, mano. Lukaku, olha o passe no Cristiano. Já tocou no Lukaku, cruzamento. Vamos, Ibra, vamos, Ibra. A bola vai bater na trave. Ah, inacreditável, mano. Meu Deus, olha esse passe. André Silva sozinho. Pegou ali, gira ali, meu Deus do céu, velho. Vai carregando, Lukaku, vai carregando, vai carregando. Olha o Ibra na frente, no meio, que passe, mano. Eu vou tirar o Ibra já, cara. Eu vou tentar dar mais velocidade, o Ibra já morreu já. Vou até colocar o Cristiano ali e colocar o Marshall por aqui, velho. Bonucci. Bom passe do Ibra, não saiu ainda não, velho. Vamos, Cristiano, vamos, Cristiano, vamos, Cristiano. Vai levando, vai levando, vai levando, vai levando, vai levando, vai levando. Olha o cruzamento, perdeu, ali o cara chutou em cima do goleiro ainda, nossa. Partiu o Pogba no cruzamento, chegou o CR7, a bola sobrou. Cruzamento do Pogba de novo, sobrou no Asensio. O Asensio tá morto também. Boa Pogba, boa Pogba. Talvez o último lance, talvez o último lance. Vamos, Cristiano, vai pra área. Vai pra área, Cristiano, vai pra área. É isso aí, mano. 0-0 com o Milan aqui. Meu Deus, cara. Meu Deus do céu. Champions League tá difícil pra gente, hein, ó. 2 pontos só, Barcelona com 9, Milan com 4 e o Manchester só com 2, cara. É, 2 empates e 1 derrota, mano. Até agora não vencemos, hein? A gente vai ter que ganhar do Milan e do Barcelona aí na próxima. Vamos ter que subir aí. Se ganhar dos dois, a gente já ganha 6 pontos. Só vai pra 8 já, ó. Ficaria embolado, hein? Bom, é isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham curtido então esse episódio. Não esqueça de deixar seu like. E se você quer emoção, mano, é essa série do Manchester aqui, cara. Vai ser difícil ganhar essa Champions aí. A gente tá num grupo cascudo, mano. E é complicado, hein, mano? Mas vamos que vamos. A gente vai chegar lá. Muito obrigado por tudo, abração, fui, até o próximo vídeo, life is good.